Calma, não dá nada. Ai, meu Deus, é era uma vez duas burras autênticas. Mostra. Põe lá a luz para ali, só não se vê. Mostra. Está cá a luz. Está cá a luz. Não se vê quase nada. Está cá a luz. Isto não dá para ser quase nada. Eu vou cacuê-lo, senhor! Vá, dá canhas.